Todas as manhãs, seu Atílio levanta-se e prepara o seu café. Seu Atílio gosta de comer pão francês com manteiga e geleia de amoras frescas que ele compra na mesma loja de geleias há mais de 20 anos. Seu Atílio gosta do seu café bem forte, de sua camisa muito bem passada e de pentear o seu bigode. Naquela manhã de 29 de fevereiro de 2008, seu Atílio, porém, levantou-se com uma vontade indescritível de tomar o seu café da manhã na padaria da esquina, como não fazia mais de 20 anos. Todas as manhãs, Dona Maria prepara um delicioso bolo de chocolate. Toda a vizinhança reclama do perfume dos bolos de chocolate de Dona Maria, muito apetitosos. Dizem que ela tem mãos de ouro. Naquela manhã de 29 de fevereiro de 2008, porém, Dona Maria levantou-se com uma vontade insaciável de provar um doce de padaria ao invés do seu tradicional bolo de chocolate. E foi assim que ela encontrou, inesperadamente, seu vizinho de porta há mais de 20 anos, como nunca antes acontecera. Desculpa, eu sinto muito. Eu ia café? Padaria? Depois do encontro, Dona Maria preparou muitos bolos de chocolate para seu Atílio. Sempre com aquele perfume irresistível. E seu Atílio preparou muitos cafés para Dona Maria, bem forte, como ele gostava, e ela também. Nunca houve no mundo uma combinação tão feliz quanto o café forte do seu Atílio com o bolo de chocolate de Dona Maria. Parece que foram feitos um para o outro. Até aquela manhã sem graça de 17 de abril de 2009, quando o pó de café do seu Atílio simplesmente acabou. Naquela manhã de 17 de abril, Dona Maria não preparou seu tradicional bolo de chocolate. A vizinhança chorosa achou que não mais sentiria o delicioso perfume dos bolos de Dona Maria. Mas Dona Maria não se deixou abater. Na semana seguinte, ela recomeçou a fazer seus deliciosos bolos de chocolate todas as manhãs. Pois sabia que algum dia, talvez não muito distante, a sua farinha de trigo também acabaria.